Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 118, versículos 1 e 2, 14 a 24. Rendam graças ao Senhor porque Ele é bom, a sua misericórdia permanece para sempre. Diga, pois, Israel, que sua misericórdia permanece para sempre. O Senhor é a minha força e o meu cântico, e se tornou minha salvação. Há vozes de júbilo e de vitória na tenda das pessoas justas. A destra do Senhor faz maravilhas. O poder do Senhor é excelso. O poder do nosso Deus opera virtude. Não morrerei, mas viverei para contar os feitos do Senhor. O Senhor castigou-me duramente, mas não me entregou à morte. Abre-me as portas à justiça, e eu entrarei por elas, louvando ao Senhor. Este é o pórtico do Senhor, por ele pessoas justas entrarão. Eu te darei graças por me haveres respondido, pois és minha salvação. A pedra que os edificadores rejeitaram tornou-se a principal pedra angular. Isso se fez por obra do Senhor e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Este é o dia que fez o Senhor. Nele nos alegremos e regozijemos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de São João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, de forma muito especial, oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Oremos para que Deus, Pai de amor materno, e seu Filho ressurreto, Jesus Cristo, no poder do Espírito Santo Consolador, derrame bênçãos de paz, bênçãos de consolação, amparo e fortaleza neste momento tão difícil da vida de tantas pessoas, particularmente em nosso país. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Oremos a coleta própria da segunda-feira da Páscoa. Concede, nós te rogamos, ó Deus, que nós, que celebramos com reverência a festa pascal, tenhamos dignidade para alcançar as sempiternas alegrias, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas pessoas enlutadas, pelas famílias enlutadas. Oremos, Pai de amor materno. A tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto.
De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Perseveremos na oração pela paz. Bondoso Deus, Criador do Universo, em tua graça nossos olhos vislumbram novos horizontes, onde as pessoas oprimidas conhecem a libertação, as entristecidas a alegria, o mundo fragmentado a unidade. Que a utopia do teu reino esteja acesa em nossos corações, que nossos passos sejam de esperança, nossos braços trabalhem pela paz, que nossos lábios proclamem uma súplica de amor pela vida, mediante Jesus Cristo, o Príncipe da Paz. Amém. Que Deus, Pai de amor materno, derrame bênçãos da saúde na vida de todas as pessoas, particularmente na vida das pessoas que agora se encontram enfermas. Coloco-os desde já, Senhor, diante dos teus pés, os pedidos de oração por saúde, os pedidos de oração pelas pessoas enfermas que foram colocadas no chat, na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia do teu povo que sofre nos hospitais, que sofre em casa. Senhor, derrama bênção de saúde na vida dessa pessoa que sofre por problemas físicos, mentais, emocionais. Senhor, derrama bênçãos de saúde na vida dessa pessoa. Senhor, nós pedimos também por proteção, nos protege, guarda, livra de todo mal, Senhor. Senhor, escuta a nossa prece. Nós te pedimos. Derrama teu Espírito Santo sobre a vida de cada um, de cada uma que agora escuta este ofício. Dá consolo, dá tua paz, sabedoria e discernimento, força, ânimo para continuar caminhando na senda da luz, na proclamação do teu Filho ressurreto, Deus Pai de amor materno. Irmão, irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Não se esqueça de elevar no início desta semana ações de graças a Deus por sua vida, pela vida dos seus. Oremos.
antes de orarmos o Pai Nosso, professemos a nossa fé que vem dos nossos pais e mães, através do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao Hades, ressuscitou o terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à mão direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. O Deus da paz, que ressuscitou dos mortos a Jesus Cristo, Senhor nosso, grande pastor das ovelhas, nos aperfeiçoe em todo bem, para fazermos a sua vontade. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, e conosco habite eternamente. Amém.